What up, Peak Performance English Academy, o lugar onde o seu inglês fica forte. How are you guys this evening? Guys, today is this very special live training because we're going to do it in English, okay? Many people have been asking me to do a live training with only English. But I've been a little reluctant to do it because not everyone understands English, only English. But don't worry, at the end I'm going to explain everything again in Portuguese. But first I'm going to try to explain everything to you guys in English only. And then at the end I'll explain to you guys in Portuguese. So if you have any questions, make sure you write them in the comments. And don't forget to like and share. Guys, live in English, okay? Everyone that's getting online right now. Hey, Mr. Ogi, how are you, my friend? Today we're going to talk about communication. And we're going to break it down. And we're going to talk about vocabulary, tone of voice, and nonverbal communication. Okay? So these are the three pillars of communication. And I'm going to give you guys a lot of tips so you can make your English communication, not only your English communication better, but your Portuguese communication better. Okay? You guys ready? Hey, Mr. Enrique. Thank you for sharing. Let's share, my friends. Hey, Sandra. Hey, Mr. Matthews. Guys, for everyone who's only coming in right now to the live, this live is going to be in English, okay? So, what is communication? Communication can be summed up into three categories. Vocabulary, which is the words that you say. Vocabulary, the words, okay? Hey, Terezinha, how are you? Your tone of voice, the tone of voice you're using. You can have a high tone or a low tone. You can have a serious tone or a funny tone. So there's many different types of tone of voice. And this is a lot to do with communication, okay? And then there's nonverbal communication. What is nonverbal communication? Mr. Ogi, I can't read your comment because then I'll be talking in Portuguese. Yeah, I have talked about this in Portuguese before. Where English gets strong. Very good, Mr. Claudio. Okay, guys, if you have any questions, write it down, and then at the end, I'll explain it to you in Portuguese. First, I'm going to tell you everything about communication in English. Then we're going to go to Portuguese. Hey, Mr. Sam. Okay, guys, so what is nonverbal communication? Nonverbal communication can be your facial expressions, just like sometimes you could just look at a person like disapproval face, and then the person knows what you're talking about. Nonverbal, you can be like this. Or you can be like smiling, be very happy. This is some type of nonverbal communication. What else? Eye contact. When you have eye contact with the person, depending on how you use your eye contact, you're saying other things, okay? But let's talk about percentile. Vocabulary, guys, is only 7% of communication, okay? Vocabulary is only responsible for 7% of communication. So imagine you're watching your favorite movie or you're watching some series on Netflix and you can read everything in the subtitle. You can read everything, but even if you understand everything that's in the subtitle, you're only receiving 7% of communication. Mr. Sam is happy because the live is only in English. All in English, Mr. Matthews. All right? For now. But guys, don't worry. At the end, I'm going to explain everything in Portuguese for if you don't understand something. But I think you guys can understand a lot in English because I use a lot of nonverbal communication. I use my hands. I use my tone of voice so you can understand more. Look, tone of voice is responsible, guys, for 38% of communication. Okay, so tone of voice is a big part of communication. It's not only vocabulary. Hey, Claudia. Hey, baby. How are you? Okay, now let's talk about nonverbal communication. How much is that? Nonverbal communication, guys, is 55%. So you can say a lot without saying any words. I could just be like this. Nonverbal communication. You see, you guys understand perfectly because I said,
Okay? Nonverbal communication. I don't have to use vocabulary. Vocabulary is only 7%, guys. Tone of voice is 38%, so it's very important. Many, many people that are trying to learn English, they focus so much on vocabulary. They focus so much, oh Bruno, I don't know many words, I need to study vocabulary. Oh my God, I really, really need to study more vocabulary. No, you don't. Vocabulary is only 7%. It's important, of course, but it's more important for you to understand communication is for you to understand the tone of voice and for you to understand nonverbal communication too. Now, thank you, Mr. Matthews. With training, your English can be the same, my friend, because I'm Brazilian. I'm not American. I lived in the USA, okay, but it's all about training. There's many Brazilian people who have lived in the United States, but they don't have good pronunciation. They don't speak well because they didn't train. So if you train, you can have the same pronunciation, Mr. Matthews. Look, guys, now these percentages, I'm gonna prove it to you. I told you, but now I'm gonna prove it to you. If I tell you like this, guys, look, pay attention to what I'm gonna say right now. Pay attention. If I say, guys, you know, today, I'm really happy because I'm doing the first live here only in English, okay? And I'm extremely happy. I feel phenomenal. Do you guys believe me? No, you do not believe me. My vocabulary is saying, I am happy. My vocabulary is saying, I am happy. But my tone of voice is saying that I'm not happy, I'm sad. And my nonverbal, I'm holding my neck and I'm going like this and I'm going like this. My eye contact is low. So my vocabulary is saying, I'm happy. But my tone of voice and my eye contact is like, I'm so sad, all right? So guys, think about it this way. Nobody listens to what you say. They listen to how you say it. Now I'm gonna give you a tip. How are you gonna use this to your advantage? Whenever you guys want to watch something, you can understand it only in English. If you put Netflix on, if you put a movie or a video on YouTube, if you put it without subtitles, no vocabulary, forget subtitles. And if you pay attention to the nonverbal and to the tone of voice, you will understand. But you have to focus on this. Whenever you're watching a movie in English and the subtitle is in English, you're gonna focus only on the words. If you only focus on the words, you're gonna miss the tone of voice and you're gonna miss the nonverbal cues. So you're not gonna understand the movie. You're gonna understand it just the vocabulary, which is 7%. So guys, my tip to you is to focus on the nonverbal and the tone of voice because you will understand the movie. If I watch any movie, you can pick in any language, maybe Turkish. If I watch a movie in Turkish and I'll be watching it, I don't understand the vocabulary at all, but I'll pay attention to the tone of voice and to the nonverbal communication, which is the context. And then I'll be able to tell you somewhat what they're saying and what the movie is about. Many people, many of my former clients, many of my followers, they tell me, Bruno, I can't understand if I only put it in English. Because you're only focusing on the words. Don't only focus on the words. Focus on the nonverbal facial expressions. Okay, happy, sad, all the facial expressions, eye contact, and the posture, which is nonverbal. If you focus on this and focus on the tone of voice, you can understand so much, guys. Okay? Guys, did you guys understand everything? Did you understand everything in English? Now I'm gonna tell you guys in Portuguese because this is very important information and I want to make sure everyone understands 100%. So now I'm gonna tell you guys in Portuguese, okay? Deal? All right, galera. Em português agora, meu português vai estar mais travado, meu português é mais travado do que o meu inglês, porque eu treinei mais o inglês do que o português.
Então, o Sam entendeu tudo. Mas, Sam, por quê? Porque eu uso muito a comunicação não verbal. Eu uso muito a entonação. Então, eu sou um bom professor, vamos dizer, guys, porque eu não só uso vocabulário, eu só não explico para vocês assim. Eu explico, tipo, com a minha energia, com o meu tom de voz, com a minha linguagem corporal. Eu uso 100% da comunicação. Então, essas sacadas aqui, guys, vão servir tanto para o português quanto para o inglês. Para todo mundo que estava acompanhando até agora, o que eu expliquei, que comunicação é dividido em esses três pilares: o vocabulário, que são as palavras, o tom da sua voz, a sua tonalidade, que é 38%, e a comunicação não verbal, que é a postura, tá vendo? Postura, contato visual, expressões faciais, isso que seria a comunicação não verbal. E agora, tonalidade. É muito importante também. Mas por que que eu tô falando isso para vocês? Para vocês pararem de só querer aprender vocabulário, guys. Isso é um erro muito grande de várias pessoas que estão nessa missão de escalar a montanha, de ficar melhor no inglês. As pessoas se prendem ao vocabulário, guys. E às vezes a gente está assistindo alguma coisa com legenda em inglês, o áudio está em inglês, a legenda está em inglês, beleza, você está treinando, você está aprendendo alguma coisa, mas você não está treinando o máximo, você não está sendo tão eficiente. Porque, ó, se você coloca legenda em inglês, eu tenho certeza, guys, até para mim que eu entendo tudo, até a legenda puxa minha atenção. Então, enquanto tá rolando lá o filme, as cenas, a emoção dos atores. Tá rolando tudo o filme, você tá focado em 7% só na legenda. Se você vai ficar só olhando a legenda, você pode entender tudo que tá na legenda, mas aí você só tá entendendo 7%. Eu falei para vocês aqui as porcentagens. Aí depois eu fiz uma brincadeira com vocês, porque falar porcentagem, tudo bem. Tem até um livro que é chamado Como Mentir com Estatísticas. Você pode inventar qualquer coisa dependendo das estatísticas. Mas eu quis provar para vocês que seria assim, ó. Eu falei que as pessoas não escutam o que você está falando, as pessoas não escutam o seu vocabulário, as pessoas escutam como você está falando. Então, eu falei para vocês, galera, eu estou muito feliz hoje, sabe? Hoje eu estou fazendo essa live, vocês entraram aí, vocês deram like, vocês compartilharam e você não sabe como que isso me faz feliz. Tá vendo? É uma comunicação não verbal. Então, o que que eu falei? Eu estou feliz, eu estou muito feliz, só que, ó, isso só é 7%. Vocês não acreditam nem a pau, guys, que eu estou feliz. Vocês escutam e vocês entendem a tonalidade e a comunicação não verbal. Então, dá para perceber quando uma pessoa está mentindo para você ou não, se você reparar nessas coisas e não só na linguagem, no vocabulário. É a mesma coisa, você chega em casa, alguém te pergunta: ah, como é que foi o dia? Como é que foi a aula? Como é que foi o trabalho? Você fala, você entra assim: foi bem, foi ótimo. Tá tudo ótimo. O que aconteceu? A pessoa pergunta, você tá falando, está tudo ótimo, foi bem, mas a pessoa tá escutando, não tá bem, porque as pessoas não escutam o que você fala, elas escutam como você fala. Então, para vocês que estão na missão de aprender o inglês e dominar e treinar mais o inglês, subir a montanha, comece a prestar atenção mais nisso, guys, no tom de voz e no, na comunicação não verbal, porque isso é 93% da comunicação. As pessoas pensam que é só vocabulário. Não é isso, guys. Então, muitas pessoas acham, tudo bem, guys, não que seja a melhor coisa do mundo, mas você vai estar aprendendo inglês. Você está aprendendo inglês se você está assistindo um filme com inglês e legenda em inglês. Tudo bem, é um treino, só que não é o treino mais efetivo, não é o melhor uso do seu tempo. Se você assistir sem legenda, só na raça, você vai estar usufruindo do material bem mais, você vai estar tendo mais retorno para o seu investimento. Para você aprender com a legenda, vai demorar muito mais. É a mesma coisa que eu for na academia e eu pegar um peso de 5 quilos, vamos dizer. Ler inglês, talvez para alguém é mais difícil, é 7 quilos, vamos dizer. Mas se você tirar a legenda, vai ficar um peso de 10, de 12, de 15 quilos. E aí vai ficar mais difícil para você levantar, vai ficar mais difícil de você entender, porque você vai ter que prestar mais atenção e ficar mais ligado no cenário, no contexto, no tom de voz das pessoas.
E aí, já que você está se esforçando mais, o seu resultado vai ser maior. É a mesma coisa na academia. É mais difícil fazer agachamento com 40 quilos do que com 20 quilos. Mas se eu fizer com 40 quilos cada lado, guys, eu vou estar trabalhando bem mais. Eu vou me cansar muito mais. Só que eu vou ter um retorno muito mais. Meu músculo vai ficar muito mais forte. Se você assistir algum seriado, algum filme, algum vídeo sem legenda, guys, você vai ficar cansado mentalmente, capaz de até te dar uma dor de cabeça. E é pra te dar uma dor de cabeça porque você tá expandindo o seu músculo, o seu cérebro, ok? Mesma coisa, o seu corpo fica cansado quando você treina. Deixa eu ver os comentários aqui, guys. Eu tô falando um monte e não tô lendo os comentários. Bruno, I'm understand, não. I understand. I'm é eu sou ou eu estou. Um erro muito comum. As pessoas falam direto I'm porque tá acostumado. Mas I'm Bruno. I'm em São Paulo. Eu sou Bruno, eu estou em São Paulo. Agora, I'm understand, eu sou entender, eu estou entender, não. I understand, sem o M. Everything and I'm very happy for this. Perfect, man. I'm happy too. Thank you for this advice. Bruno. Your name is very nice, yeah, we have nice names. Ok, Ogi, a comunicação é muito mais troca afetiva que informações, dados, etc. Eu concordo 100% com você, Mr. Ogi. E o motivo das conversas no dia a dia é afeto, com certeza. Feliz Dia das Mulheres, com certeza. Essa aula é dedicada para todas as mulheres, guys, ok? Vamos share and like, my friends, share and like this class. Tem mais sacadas aqui, guys. Eu vou explicar. Só deixa eu ler os comentários. Mas vou te dizer uma coisa. Quando a pessoa é de outro país, eu entendo o inglês melhor. Com os americanos, é mais fácil. É mais difícil. Ah, entendi. Cara, Sam, é porque... Vamos dizer, depende da pessoa. Se a pessoa tiver paciência e falar com mais pausas, e não com mais pausas, mas tentar usar a comunicação não verbal e a tonalidade, você vai entender melhor. Por exemplo, eu usei muito, eu tava falando inglês antes, você conseguiu entender tudo, mas é porque eu tava apelando na minha comunicação não verbal. Eu tava apelando na minha tonalidade, eu faço isso normalmente. Eu aprendi como usar as ferramentas da comunicação. Guys, antes de eu saber essas coisas aqui, eu era uma pessoa super tímida. Jamais que eu ia fazer uma live. Só que eu comecei a aprender sobre comunicação, sobre como quebrar as minhas inibições, e é o mesmo processo que vocês vão passar no inglês para ficar melhor. I'm understanding. Ah, ok. Agora faz sentido. Eu estou entendendo. Boa, Bruno. Hey, Mr. Vitor. What's up, my friend? Voltando, guys. Então, às vezes, a gente tá pensando que a gente tá aprendendo muito, que a gente tá treinando pra caramba. Não, Bruno, porque eu só assisto série em inglês com legenda em inglês. Eu tô treinando muito. Mas isso, guys, é um pensamento ou é uma estratégia que seja contra-intuitiva. Uma coisa que é contra-intuitiva, você pensa que... A sua intuição, né? Contra-intuitiva, você pensa que tá ajudando bastante. Assistir séries em inglês, que é ótimo, mas com legenda em inglês, que já não é tão ótimo. Por quê? Por causa do que eu expliquei nessa live, guys. Porque você, quando você coloca legenda, você vai se limitar a treinar só vocabulário. Você vai ficar fixado na legenda, ao invés de praticar mais a tonalidade, a compreensão de tonalidades e a compreensão não verbal, que é 93% da comunicação. Mas as pessoas falam, Bruno, eu não consigo de jeito nenhum, parece que eu estou ouvindo grego. Não é inglês, é grego. Olha só, guys, presta atenção no que está acontecendo, vê do que se trata o filme. Comédia é bem mais difícil, porque tem umas pegadinhas. Mas, vou te dar um exemplo. O cara chega no hospital, ó, vou fazer a cena aqui, ó, você é um ator. O cara chega no hospital. Oh my God, what happened? What happened? Is he okay? Is he okay? Oh my God, what happened? Então, se você estiver lendo ali, você vai perder tudo isso daqui. Oh my God, what happened? I can't believe he got in this accident. Oh my God. Guys, vocês vão saber, porque só pelo contexto que o cara tá desesperado, ele entrou no hospital e ele tá, what happened, what happened? Ele tá suando, tá ficando pálido. Você sabe que provavelmente aconteceu alguma coisa importante com alguém que ele se importa muito. E aí você vai começar a pegar as coisas, só pelo contexto, pela linguagem não verbal e a tonalidade. E aí quando você ouvir uma palavra tipo, this is unbelievable.
Unbelievable. Você vai ouvir unbelievable, vai entrar no seu ouvido e seu olho vai conectar nessa emoção. Você vai criar uma neuroassociação mais forte, guys. É que nem criança. Criança, você não ensina a criança com vocabulário. Você não vai falar garrafa e vai soletrar a garrafa para a criança. Não, você vai mostrar a garrafa, vai dar uma cutucada na cabeça da criança com garrafa. Não, tô brincando. Mas você vai mostrar a garrafa e vai falar garrafa, papai, mamãe. Aí a criança vai associar não através da escrita, ela vai associar através da visão e das emoções, ok? Tenho muita dificuldade para ouvir do que fala ou escreve. Como faço para melhorar? Pera aí, não entendi. Tenho muita dificuldade para ouvir do que fala ou escrever. Como faço para melhorar? Cara, eu não entendi ainda a pergunta, Vitor. Reformula a pergunta para me entender exatamente o que você está falando, porque não adianta eu responder se eu não entendi o que você está querendo dizer. Hey, Mr. Nelson! How are you? Nelson, assiste a live do começo, porque a live de hoje foi bem legal. Eu comecei a live só em inglês, mas eu não consigo fazer isso com vocês, guys. Eu quero ter certeza que vocês entenderam essas sacadas. Por isso que eu não encerrei só no inglês, porque são sacadas muito importantes, guys. Ok? E tem muitos professores de inglês online aí que eles recomendam. Ah, primeiro assiste em inglês com legenda em português. Depois assiste em inglês com legenda em inglês. Depois assiste só em inglês. Beleza, mas eu não tenho todo o tempo do mundo, cara. Ótimo, se você conseguir fazer isso, ótimo, faça esse treino. Mas se você quer ter uma coisa mais eficiente, assiste só em inglês. É o treino mais eficiente, é que nem na academia. Você pode ir lá na academia fazer um monte de exercício para as costas. Você pode fazer o puxar a barra para baixo, você pode fazer remada na máquina, você pode fazer um monte de exercício na máquina. Mas se você pegar e for fazer o levantamento terra, que é uma barra no chão e você só levanta a barra, é o mais difícil, guys. É pau esse exercício, só que é o que você vai mais ter retorno. Faz o que é mais difícil logo de cara, guys. É porque você vai ter um retorno mais maior de todos. Você vai ter o melhor retorno possível, guys. Se você fizer a coisa mais difícil, que é assistir completamente sem legenda. Mas aí você vai ter que virar um expert de comunicação. Prestar atenção na tonalidade e prestar atenção na comunicação não verbal. As expressões faciais, o contato visual, muitas coisas. A postura. Então, Sam, no telefone é mais difícil porque aí você já não tem essa comunicação não verbal. Você só tem vocabulário e tom de voz. Aí você tem que focar mais no tom de voz. Eu tenho muita dificuldade para ouvir inglês. Como faço para melhorar? Vitor, escutando mais. Você vai ter que escutar mais, escutar mais, escutar mais, escutar mais. E aí você vai começar a entender. Começa, cara, com coisas mais simples. Talvez um desenho, alguma coisa. Porque desenho tem bastante ilustrações, tudo é muito exagerado num desenho. Então você vai começar a entender. Mas o segredo, cara, se você tá com dificuldade para entender a compreensão, esquece o vocabulário, tira a legenda a partir de hoje, ok? Guys, a live tá ficando bem comprida hoje. Eu quero deixar ela... Eu sempre busco tentar deixar a live mais curta para todo mundo poder usufruir. Eu sei que as pessoas veem lá, às vezes no YouTube, muito tempo de live, ou aqui mesmo no Face, e acaba pulando o treino do dia. Então vamos deixar essa live mais curta. Guys, se vocês gostam do trabalho que eu tento fazer aqui, de ajudar vocês, de estar treinando aqui todo dia, porque a gente sabe que é só treino, não adianta, não tem milagre, guys, não tem inglês em 6 meses. Não tem, é pro resto da vida, mesma coisa, guys. Se eu parar de treinar, o meu braço ele começa a diminuir. Não é, eu treinei 6 meses, treinei 1 ano e agora eu vou parar de treinar. Guys, na vida, ou você tá subindo a montanha ou você tá retrocedendo. Ou você está crescendo ou você está morrendo. Não existe equilíbrio no universo. Ou é subindo ou descendo. Nada. Até o aço inoxidável corrói, guys. É mentira esse negócio de stainless steel, aço inoxidável. Esse aço também corrói. Então, ou você está melhorando todo dia ou você está piorando. Não existe você... Ah, parei. Ah, eu estou ótimo com o meu shape hoje. Vou parar de ir na academia. Não, guys, não é assim que funciona. Ah, eu tô feliz com o meu inglês hoje. Guys, teve uma época que o meu inglês começou a piorar. Porque eu não era professor de inglês ainda. Eu não falava com meus clientes todo dia. Eu, claro, eu entender perfeito, né? Porque eu só consumo conteúdo em inglês. Mas eu parei de falar um pouco de inglês falando só português com as pessoas aqui no Brasil.
E o que aconteceu? Começou a retroceder meu inglês. Então, para me manter meu inglês, eu decidi virar professor de inglês. Só que isso daí eu gostei bastante e acabou virando. Eu percebi que eu tinha um dom para isso. Então, se você não estiver subindo a montanha, guys, você tá descendo a montanha. Então, pensa nisso daí. Thank you, Mr. Ogie. Thank you, Mr. Nelson. Guys, love you so much. Quem entrou por último, assiste o replay dessa live ou assiste lá no YouTube. Entra lá, guys. Subscribe and share the keys, ok? Dá like nesse vídeo aí e compartilha, guys. Compartilha o vídeo no YouTube também, ok? Peace. Love you, guys.